Amanhã, Central do Brasil. A história de uma mulher que escrevia cartas para quem não sabia escrever. O endereço não sei dizer direito, não. Sem endereço não dá. Foi assim que ela conheceu um menino à procura do pai. Só escrevo porque teu filho Josué me pediu. Eu falei para ele que você não vale nada, mas ainda assim o menino quer te conhecer. Sabe onde é que teu pai mora? Mora milhares de quilômetros daqui. Você não vê que eu tô querendo te ajudar? Eu vou sozinho. Eu já disse que vou com você. Uma viagem transformadora que vai revelar um novo sentido para a vida. Daqui a pouco você também já me esqueceu. Eu não quero se esquecer de você. Amanhã, em comemoração aos 90 anos de Fernanda Montenegro, um grande sucesso do cinema nacional. Vencedor do Globo de Ouro de Melhor Filme Estrangeiro, Central do Brasil. Em Tela Quente.